pessoal, pra quem não me conhece, meu nome é Fernando, sou dono aqui do canal Fernando e Suas Dolls. Depois de um longo tempo sem nenhum vídeo no canal, o canal está de volta, o canal não parou. Vai voltar com os reviews, vai voltar com os tutoriais, com as novelinhas. E no vídeo de hoje eu resolvi trazer pra vocês uma boneca nova pra minha coleção, que é a boneca do Gingan. Vou começar a falar sobre o Gingan, que foi o artista escolhido pela Mattel para ajudar no desenvolvimento dessa boneca. O Gingan, ele é um consultor de moda e ele também é conhecido por ser mentor de estilistas e celebridades de Hollywood. Não pense que eu sei isso porque eu já sabia, porque não, eu pesquisei agora para fazer esse vídeo porque eu realmente não sei, não sabe, nem sequer conhecia ele. E uma curiosidade sobre essa boneca aqui, eu comprei ela no eBay, porque aqui no Brasil eu não achei, porque no eBay eu acabo pagando mais barato por ela. Uma curiosidade é que ela veio assinada pelo Bill Greening, que é um designer da Mattel. Então, se você aí tem Barbie na sua casa, pode ser que a sua Barbie também tenha sido desenvolvida pelo Bill Greening. E aqui está a boneca ainda na caixa. Aqui a assinatura que eu falei pra vocês. Aqui o nome, Gingan, Barbie e Pink Label. Aqui atrás vem uma foto do Gingan, o nome dele. As duas bonecas da coleção. Mais para baixo, as duas bonecas vestindo os dois packs de roupa que são vendidos separadamente também. Agora eu vou tirar ela da caixa pra gente ver ela melhor. Antes de tirar ela completamente da caixa, eu vou mostrar pra vocês alguns acessórios que vieram com ela. Veio aqui desse lado. Deixa eu... Tá fazendo sombra aqui. Aí. Ela veio com um celular e um livrinho. E ela tem aqui, como acessório também, uma bolsa, que imita um couro, mas não é couro logicamente, e que ela abre. Aí sim, ela também vem com um óculos de sol. Agora ela tá aqui já fora da caixa. O cabelo dela, como é de costume, vem com um pouco de cola. Depois é só lavar. A roupa dela consiste nesse blazer amarelo. Nessa blusa com essa estampa com amarelo, preto e branco. Tem esse laço aqui na altura do pescoço. Uma calça jeans. Sapato de salto alto prata. Os brincos também são pratas. Aqui o óculos dela. Como de costume, ela vem com o pedestal. E com o certificado de autenticidade. E é isso, pessoal. Esse foi um pequeno review mostrando só informações básicas da boneca. Só os detalhes mesmo. Se vocês tiverem mais perguntas sobre a boneca, é só deixar aqui nos comentários. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pretendo fazer mais reviews como esses assim que chegar mais bonecas pra mim. Então, pessoal, muito obrigado
aguardem aí os próximos vídeos. Vou voltar com Dolls in the City, com os tutoriais. Já estou preparando coisas bem legais para vocês. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo. Ah, e não se esqueça de comentar, compartilhar, curtir, se inscrever, essas coisas. Tchau, pessoal.